Sejam muito bem-vindos, meus amigos. Meus amigos, eu sou o Rodrigo da Artificial Beyond e hoje vamos criar um sistema de interação com objetos na Unreal Engine. Uma das partes mais divertidas de um jogo de aventura, ação, RPG ou terror é a exploração. Seja um enorme continente ou uma pequena cabana no meio da floresta, queremos abrir cada porta, destrancar cada baú e apertar cada botão. Permitir essa interatividade ao jogador dá vida ao jogo, mas pode se tornar rapidamente um gargalo no desenvolvimento, se cada objeto tiver a sua própria programação. Por isso, vamos criar um sistema simples, mas robusto, que pode ser usado de base para gerar interação com uma enorme variedade de objetos. Melhor ainda, o sistema conta com a opção de associar o objeto a uma chave ou alavanca, por exemplo, aumentando ainda mais o número de aplicações possíveis. Esse vídeo é parte de um curso completo que está rolando no meu Apoia-se. Para baixar esse projeto com as blueprints comentadas e muito mais, segue o link na descrição. E se quiser mais informações, segura até o final do vídeo. E sim, é isso mesmo que você tá vendo, isso daqui é um PowerPoint. Porque se você entender como funciona o sistema como um todo, vai ser muito mais fácil para você adaptar ele depois para suas necessidades. Então, vamos lá, é bem simples na verdade. A gente tem dois tipos de blueprints, a blueprint do tipo objeto e a blueprint do tipo chave. O objeto vai ser uma porta, janela, leme, alçapão, caixa de som, iluminação, qualquer tipo de objeto que você quer que o seu personagem possa interagir. E a blueprint vai funcionar dessa forma. Primeiro, ela vai detectar que o personagem está dentro da área de influência dela. Quando essa detecção acontecer, vai aparecer um texto indicando qual é o botão que o jogador pode apertar para poder interagir com aquele objeto, caso ele queira, e ele vai dar a permissão para essa blueprint executar o comando. E essa blueprint precisa dessa permissão, porque normalmente os inputs são controlados pelo Player Controller, uma outra blueprint. Aliás, a gente fala dela num vídeo anterior aqui do nosso curso. Se o jogador apertar o botão, ela vai fazer uma pequena verificação. Esse objeto está bloqueado, quer dizer, ele está trancado de alguma forma. Se não tiver, ele vai ativar o objeto. A porta vai se abrir, a luz vai acender, a janela vai correr, as engrenagens vão girar e por aí vai. Se ele tiver bloqueado, ou não vai acontecer nada, ou ele vai fazer um pequeno som para poder mostrar que não tem nada acontecendo, ou enfim, qualquer outra ação que você definir aqui. E a chave tem um sistema muito parecido, que facilita muito na hora de fazer a programação, inclusive. Quando você chegar perto da chave, e pode ser uma chave, literalmente, pode ser um botão, uma alavanca ou qualquer outro item que o jogador precise interagir antes de destrancar, antes de habilitar o funcionamento do objeto. Ele também vai detectar se tem um personagem por perto, vai ativar um texto indicando o botão para interação e dar a permissão para essa blueprint ativar esse comando, e aí ela vai desbloquear ou ativar o objeto. Então ela pode simplesmente destrancar a porta ou ela pode efetivamente abrir a porta diretamente, né? Bora então começar criando a nossa blueprint de objeto, clicando com o botão direito aqui na pasta onde ele vai ficar, indo em Blueprint Class e escolhendo a do tipo Actor. Eu vou chamar ela aqui de Interação Objeto BP e vou abrir ela aqui. A primeira coisa que eu vou fazer vai ser adicionar todos os componentes que eu vou precisar para poder criar essa blueprint aqui. Eu vou vir aqui em Add, vou procurar por Box Collision, vou procurar por Static Mesh e vou procurar por Text Render. Veja aqui que à medida que eu fui adicionando, um foi ficando referenciado ao outro. Eu vou deixar eles todos no mesmo nível de hierarquia. Eu mudo a hierarquia clicando no objeto que eu quero mudar e arrastando ele para o objeto de cima. Então o Static Mesh está submetido ao Box, eu arrasto ele para cima e veja que agora os dois estão no mesmo nível. Eu vou repetir a mesma coisa para o Text Render aqui. Vou deixar os três ainda no mesmo nível de hierarquia. Eu também vou criar aqui uma variável que eu vou precisar. Eu vou chamar ela de bloqueado. E vou manter ela como tipo booleana, que é para a gente poder marcar sim ou não se esse objeto está bloqueado, se ele tem uma chave. Selecionando aqui o componente Text Render, eu vou escolher a tecla E do teclado para poder fazer a interação com o objeto. Então eu vou indicar aqui qual é a tecla que eu quero que apareça. Vai ser aqui o E. Eu só vou escrever aqui no texto. Esse é o texto que o jogador vai ver ali quando ele entrar dentro da caixa e for interagir com o objeto. Eu posso vir aqui para o Event Graph, eu vou selecionar a Box Collision, vou aqui em Details, vou lá embaixo procurar aqui em Events, e vou adicionar o OnComponentBeginOverlap e OnComponentEndOverlap. A primeira coisa a detectar se quem está entrando dentro da região de influência dessa Box Collision é o personagem jogador, para que isso não seja ativado por outros objetos aí que estejam rodando pelo seu nível. Eu vou procurar aqui por Cast to e o nome da blueprint que controla o personagem jogador, que no meu caso é o astronauta. E agora a gente vai seguindo aqui aquela sequência de eventos que a gente comentou na abertura do vídeo.
eu vou querer fazer com que o texto que mostra a tecla de interação apareça. Então eu vou selecionar aqui o set hidden in game, usando como referência o componente do text render, e vou deixar o new hidden como falso, para que ele esteja, na verdade, aparecendo ali dentro. Agora eu vou habilitar o input para ser feito por essa blueprint. É só eu buscar pelo nó enable input e pegar a permissão com o player controller. Eu vou puxar aqui este item e vou em get player controller. E da mesma forma, quando o jogador sair de dentro da área de influência dessa caixa, eu quero que ele desligue o texto e cancele a permissão de input também. Então eu vou duplicar aqui todos esses nós aqui. Então quando ele deixar de sobrepor, ele vai tornar invisível o texto. O new hidden vai para positivo aqui. E ao invés de usar o nó enable input, vou deletar ele aqui e vou buscar pelo nó disable input, para que ele não possa usar a tecla E quando estiver fora da área do cubo. Lembrando de conectar aqui o getPlayerController com o disable input. E claro, quando eu adiciono o textRenderComponent, ele vem com o hidden in game marcado como falso. Então eu vou deixar ele marcado como positivo para que ele esteja, para que ele comece o jogo escondido já. Então com ele selecionado, eu vou em details e vou procurar por hidden, e aqui o hidden in game eu vou deixar como positivo. Assim ele começa o jogo apagado, quando eu entrar lá dentro ele vai aparecer. Vamos adicionar um objeto desse aqui para a gente poder fazer o teste. Deixa eu dar o play aqui. Não tá dando para ver onde que tá, mas a gente sabe mais ou menos. Eu vou caçar pelo Ezinho aqui, ó. Beleza, entrei dentro da área do cubo, aparece o E. Saí, ele some. Mas tem um detalhe, veja que o E tá aparecendo sempre virado pro mesmo lado. Seria legal se ele aparecesse virado pra tela, pra gente poder enxergar ele melhor. Vamos fazer isso rapidinho aqui então. Então, sempre que ele fizer aparecer o E, eu vou fazer ele aparecer virado pra tela. Deixa eu pegar aqui de novo uma referência do text render e vou usar o nó set world rotation. Quem tá acompanhando o curso do canal já viu esse nó sendo usado algumas vezes aí. Vamos conectar aqui esses dois. E agora eu preciso dizer qual é essa rotação. Então a gente vai precisar calcular esse vetor que diz pro nó set world rotation qual rotação. Para isso, eu vou novamente usar a referência do text render e vou pegar a posição do texto no mundo. Get world location. Ele vai me dar o vetor de localização. E agora eu preciso pegar a posição da câmera no mundo. Mas a câmera, ela é um componente que faz parte da blueprint do jogador. Então, por sorte, eu já tenho aqui, eu fiz um cast para a blueprint do jogador. Então, toda vez que ele entra dentro da caixa, ele vai me dar a referência desse jogador aqui. Eu posso puxar ela para cá e buscar pela Get World Location da câmera. Ele vai me dar a posição desta câmera aqui, desse componente. E agora tudo que eu preciso fazer é usar o nó find look at rotation com o olhar começando no texto e terminando na câmera. Ele vai me dar um vetor de rotação que dá os ângulos entre essas duas coordenadas no mundo. É só eu alimentar aqui o set world rotation aqui e eu posso fazer o teste. Quando eu entro dentro da caixa, o E está aparecendo para mim. Se eu mudar um pouco a posição da câmera e voltar para ela, o E vai aparecer para mim de novo. Posso sair, voltar, e ele sempre vai aparecer olhando na direção da câmera, que melhora bastante o resultado visual desse negócio aí. Pois muito bem, e o que vai acontecer então quando o jogador apertar a tecla E? Vamos procurar aqui pelo evento keyboard E, e o que ele vai fazer vai ser testar essa variável aqui para ver se ela é positiva ou falsa. Se ela estiver bloqueada, nada vai acontecer. E se ela não tiver bloqueada, ela vai desencadear um outro evento que eu vou chamar de ativar. Vamos então clicar aqui e criar um custom event que eu vou chamar de ativar. E aqui está a maravilha desse sistema. Você coloca aqui absolutamente o que você quiser. Você quer que o objeto gire? Você quer que ele se desloque? Você quer que ele exploda? Que ele seja deletado? Que ele mude de cor? Absolutamente qualquer coisa que você colocar aqui depois do ativar, ele vai funcionar sem você ter que repetir toda essa programação aqui. Então, no caso de falso, ativar. Só para a gente fazer um teste rápido, eu vou colocar uma coisa qualquer aqui, como um print text. Se eu estiver fora do cubo e apertar o E, nada acontece. Mas se eu entrar dentro dele e apertar o E, ele vai dar o print lá. Mas, e se esse negócio aqui estiver bloqueado? Bom, aí vem o papel da chave, que é o que a gente vai fazer a seguir.
E uma boa notícia, a chave tem uma programação tão parecida com a do objeto que eu não vou nem criar uma nova blueprint, eu vou simplesmente duplicar aqui essa interação com o objeto. Isso vai nos poupar uma boa quantidade de tempo. Eu só vou mudar o nome dela aqui para interação chave BP. Vou abrir aqui toda essa programação aqui do jogador entrar dentro da caixa de colisão. Vai se manter a mesma, não vou mudar absolutamente nada. Só vou deletar aqui o que acontece depois que eu aperto o E, inclusive o evento ativar. Outra mudança que a gente vai fazer vai ser mudar o nome dessa variável aqui. A gente tinha essa variável aqui para poder verificar se estava bloqueado ou não, mas o que é bloqueado é o objeto. A chave que a gente vai fazer vai ser ter uma opção que permite ela ou ativar o objeto ou destrancar o objeto. Então, por exemplo, você pode apertar um botão e a porta se abre. Ou você pode apertar um botão, ele destranca a porta e quando você interage com a porta, ela se abre. E isso aumenta muito o alcance de utilidade desse sistema de interação. Vamos mudar o nome aqui então, eu vou chamar ele aqui de true, desbloqueia, false, ativa. E assim vai ser possível controlar ele com uma booleana, como a gente vai ver em instantes. Uma coisa nova que a gente precisa adicionar é uma variável para poder guardar a informação de qual objeto interage com essa chave. Porque no mesmo jogo você pode ter várias chaves e vários objetos. Então essa é a forma de dizer especificamente qual objeto é ativado ou aberto usando essa chave específica. Para isso a gente vai adicionar uma nova variável, eu vou chamar ela de objeto. E a gente vai trocar o tipo dessa variável para uma variável do tipo interação objeto, que é a blueprint que a gente criou agora há pouco para o objeto. Vou procurar aqui interação objeto, ele vai me dar algumas opções, eu vou pegar um object reference. E assim a gente vai conseguir a referência especificamente de qual objeto está interagindo. Uma coisa legal para poder permitir a customização dessa blueprint dentro do editor sem ter que ficar abrindo a blueprint, eu vou clicar aqui nesse olhinho que estava aberto e agora está fechado, e com isso eu transformo essas variáveis que antes eram privadas em variáveis públicas. E a gente vai ver a utilidade disso assim que a gente começar a usar essa blueprint ali em instantes. Vamos primeiro terminar de fazer a programação dela. Quando o jogador apertar o E, a primeira coisa que a gente precisa fazer é verificar se essa chave tem de fato um objeto associado a ela. Porque se ele clicar e não tiver, isso vai dar um bug e pode se tornar um problema no futuro. Então a gente traz para cá a referência dessa variável, getObject, e para poder verificar se ela tem alguma coisa ali, é só a gente procurar por isValid, e a gente escolhe essa daqui com o Fzinho verde, porque ela retorna para a gente uma booleana dizendo se ela é válida sim ou não, e por isso a gente pode usar simplesmente um branch para poder fazer essa verificação. Se não tiver nenhuma variável associada, não vai fazer nada, mas se tiver, ela vai ou desbloquear ou agir. E ela vai definir se ela vai desbloquear ou fazer o objeto agir usando a booleana que a gente definiu mais cedo. Então com um branch aqui. E agora, se for true, ela vai desbloquear. Para poder desbloquear, a gente precisa de uma referência do objeto que a gente quer desbloquear. Eu tenho essa variável pronta aqui e eu vou procurar pelo nó setBloqueado, que é a variável que guarda essa informação. E eu vou setar ela para false. E assim ela vai ter desbloqueado o objeto. Agora uma coisa, a gente pode deixar isso daqui ainda mais útil e ainda mais amplo. Por quê? Se você tem uma porta trancada, por exemplo, você clica no botão, ela destranca a porta. Mas e se você quiser clicar no botão e ela trancar a porta? Uma forma fácil de fazer isso é primeiro pegar a informação do bloqueado, getBloqueado, e usar mais um branch aqui no meio para poder fazer o teste. Branch. A gente conecta eles dois aqui. Se o bloqueado tiver como true, então se ele tiver bloqueado, eu quero que ele desbloqueie. Caso ele esteja como falso, eu quero que ele sete ele como true e bloqueie. Lembrando de conectar as referências aqui. E pronto, ele vai fazer essa alternância aí para mim. Agora, se a gente quiser que ela ative o no verdadeiro, então eu vou pegar a referência aqui do objeto e simplesmente vou chamar o evento ativar que eu defini lá na blueprint do objeto. Conecto aqui no false e tá tudo pronto. Posso compilar e salvar e partir para os testes. E agora a gente pode trazer aqui para dentro uma blueprint de chave e uma blueprint de objeto. Vamos adicionar static meshes aqui para a gente poder conseguir enxergar o que está acontecendo aqui dentro. Então eu vou clicar aqui na chave, eu vou aqui em details
vou clicar na Static Mesh e agora eu posso definir uma Static Mesh para essa chave. Só para a gente poder conseguir enxergar ela dentro do editor. Realmente não importa muito qual é a Static Mesh nesse momento. Eu vou pegar aqui esse cubo azul. Veja que ele é maior do que a Box Collision. E isso é um problema, porque se o jogador não conseguir chegar na Box Collision, ela não vai ativar. Então eu vou diminuir um pouquinho a escala dela aqui. Deixar ela pequenininha aqui, porque é só uma chave. Mas o importante é que ela é menor do que o volume aqui da Box Collision. E no objeto, eu também vou definir uma Static Mesh para ele. Só para ficar mais fácil de enxergar ele aí. Vou pegar aqui um cilindro aqui, vai. Também vou deixar ele menorzinho para ele poder caber aí dentro do cubo. Maravilha! Legal! Vamos fazer agora alguns testes aí. Eu vou selecionar aqui primeiro o objeto e eu vou dizer que ele não está bloqueado. Então, se eu dou play, eu entro dentro da área dele e eu sei disso porque o E aparece. Eu aperto o E e o Hello aparece ali do lado. Maravilha! Agora eu vou dizer que ele está bloqueado. E se eu der o play, pegar perto dele e apertar o E, nada vai acontecer. Agora eu quero que ele seja ativado pela chave. Com a chave selecionada, eu vou vir aqui em Details e procurar aqui por Default. E você vai ver aqui que eu tenho a opção de Objeto. Eu vou clicar aqui nesse conta-gotas e selecionar o objeto que eu quero que esteja como referência dessa variável. Ele até diz o nome do objeto para ficar fácil da gente identificar. Beleza, está identificado ali. E agora eu tenho que dizer se eu quero que ela desbloqueie ou que ela ative. Lembra que se tiver falso, ela vai ativar. Então eu vou manter como falso aqui. Vou dar o play. Agora eu chego perto aqui. Aperto o E. E ela está ativando. Veja que o Hello aparece ali do lado. E uma última possibilidade. Eu vou deixar para ela desbloquear. Eu quero que ela destranque o objeto. Eu só chego aqui perto da chave. Eu aperto o E. Ela vai ter destrancado, desbloqueado o objeto. E agora, quando eu chego perto do objeto, sim, eu posso apertar o E e ele está desbloqueado aí. Vamos agora dar uma olhadinha em vários exemplos de coisas legais que a gente pode criar usando esse sistema. Para poder mostrar um pouquinho de quão flexível ele pode ser e de como é fácil adaptar ele para as necessidades do seu jogo. E o legal é que justamente aqui você pode soltar a sua criatividade. É aqui que você vai usar todos aqueles tutoriais pontuais que você encontra por aí, inclusive no meu canal, de como controlar luzes, como controlar sons, como controlar objetos, fazer eles se moverem, fazer eles girarem. E você condensa tudo usando o mesmo sistema base e você controla tudo usando o mesmo sistema base. E para poder mostrar um pouquinho do alcance, do poder desse sistema de objeto-chave que a gente criou, eu gerei aqui vários exemplos usando malhas que estão disponíveis no meu Apoia-se. Você consegue baixar esse arquivo aqui do jeito que ele está, com todas essas blueprints comentadas. Aqui então, nessa pasta interativos, tem uma alavanca e um botão que eu gerei como chave, uma caixa de som, um spotlight e uma porta que foi gerado como objeto. Vamos ver eles funcionando aí. Eu chego aqui. Esse daqui simplesmente abre a porta. Quando eu aperto E, a porta se abre. Nesse aqui, a porta está trancada, mas eu posso ativar ela com a alavanca. E aí eu consigo abrir ela. Nesse daqui, a alavanca destranca a porta. Nesse daqui, a alavanca liga e desliga a luz. E nesse último aqui, temos um botão que ativa a caixa de som. Oh, yeah. Muito obrigado a todos os apoiadores que me permitem continuar com esse projeto. Um grande abraço e até mais!